Olá, eu sou Fabiola Roden e essa é a apresentação do livro Biotecnologias, Transformações Corporais e Subjetivas, Saberes, Práticas e Desigualdades. Eu começo com a minha autodescrição para fins de acessibilidade. Eu sou uma mulher branca, de cabelos louros na altura do ombro, estou vestindo uma blusa verde, um óculos preto. E atrás de mim tem um fundo em tom avermelhado com alguns quadros brancos. Esse livro ele foi organizado por mim, por Chiara Pussetti e Alejandra Roca, e agradecemos em primeiro lugar a organização da Oitava React pela oportunidade de estar aqui apresentando esse volume. Essa coletânea é resultado da interlocução entre diferentes grupos de pesquisa de instituições que integram a rede de investigações Biotecnologias, Saúde Pública e Ciências na Vida. Esses grupos são o Grupo de Pesquisa Ciências na Vida e o projeto Novas Formas de Circulação de Conhecimento e Acesso a Tecnologias Biomédicas, Cenários Contemporâneos para Transformações Corporais e Subjetivas, coordenado por mim no âmbito do Programa de Pós-Graduação em Antropologia Social da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. O projeto Excel, Biotecnologias, Aprimoramento e Capital Corporal em Portugal, coordenado por Chiara Pussetti, do Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Lisboa. E o projeto Tecnologia, Identidade e Política, Intervenção Tecnológica nos Corpos e Políticas Públicas em Ciência e Tecnologia, coordenado por Alejandra Roca, no Programa de Antropologia e Saúde da Universidade de Buenos Aires. Essas articulações entre esses grupos de pesquisa vêm se constituindo ao longo dos anos, enquanto uma importante rede de debates sobre o tema, em eventos como a Reunião de Antropologia do Mercosul, a Reunião da Associação Brasileira de Antropologia, a Reunião Brasileira de Antropologia e a Reunião de Antropologia da Ciência e Tecnologia, a própria REACT. Nesse volume, contamos com a participação de integrantes, pesquisadoras, docentes e estudantes de graduação e pós-graduação da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, da Universidade de Lisboa, da Universidade de Buenos Aires, da Universidade de Mar del Plata, da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, da Universidade de Campinas e da Universidade Federal de Alagoas. Gostaríamos de agradecer à Associação Brasileira de Antropologia, a ABA, a RAM, ao Programa de Pós-Graduação em Antropologia Social da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, pelo apoio e pelos recursos empregados na edição desse volume, bem como a todos, todas e todos os colegas envolvidos na preparação desse trabalho. Os capítulos aqui agregados constituem investimentos etnográficos e analíticos originais em cenários nos quais as tensões acerca da saúde e do aprimoramento são reveladoras do privilégio dado ao investimento individual em contraste com a ênfase na dimensão social ou coletiva, evidenciando igualmente os condicionantes econômicos e políticos em cena e a produção e reprodução de assimetrias sociais. No que se refere aos temas ou objetos, mais especificamente, esse volume trata dos seguintes eixos: a análise da produção do conhecimento, seja nas neurociências, na reprodução assistida, sobre células-troncos, hormônios, doenças, etc. A análise envolvendo a produção de tecnologias de diagnóstico, testes genéticos pré-natais, padrões anatômicos estéticos, hormônios, dentre outros. E análises das práticas de intervenção corporal e tratamentos clínicos: cirurgias, uso de cosméticos, próteses de silicone, seleção genética, medicamentos, etc. Cabe ressaltar que em todas essas dimensões e casos, há um profundo condicionamento imposto pelos marcadores sociais da diferença, o que se discute por meio de distintas perspectivas. Além disso, em termos das contribuições mais gerais, pode-se destacar que, de um lado, estes trabalhos ilustram as novas biotecnologias sendo usadas como formas de aprimoramento e performance, além de representarem promessas de futuro,
especialmente quando consideramos as pretensões de intervenção genética, por exemplo. De outro, evidenciam o que poderíamos traduzir em termos de resistências a essa promessa de futuro e de corpos considerados perfeitos. Por meio da apresentação de casos etnográficos variados, de estudos inovadores em termos de objetos e métodos de pesquisa, e do aprofundamento teórico e analítico das discussões propostas, esperamos que este livro possa trazer contribuições relevantes ao campo dos estudos sobre corpo, saúde e tecnociências, assim como oferecer a todos, todas, todos os profissionais envolvidos de diversas áreas de atuação um suporte para refletirem sobre suas práticas. Editada pela Associação Brasileira de Antropologia, esta coletânea reúne então 12 trabalhos inéditos que discutem o papel das biotecnologias nos processos de transformação corporal e subjetiva. As investigações foram sediadas no Brasil, em Portugal e na Argentina. Eu passo agora a ler para vocês o título dos trabalhos e das contribuidoras deste volume. Nós começamos com Dando à Luz a um Novo Cérebro, discursos científicos e leigos sobre mudanças cerebrais na gestação e na maternidade, escrito por Jane Russo e Marina Nucci. Depois, Células-tronco adultas, potências condicionadas e biotecnologias de transformação, produzido por Daniela Mânica e Bruno Souza Toledo Pereira. Em seguida, temos Designer babies não são futurísticos, eles já estão aqui. Os testes genéticos pré-implantacionais e o futuro como prática situada de materialização, de Janaína Freitas. Quem precisa preservar a fertilidade? Gênero, tecnologia e mercado na reprodução assistida, elaborado por Débora Alembrandt. Olhar para dentro. Obstetrícia, tecnologias de diagnóstico e o corpo das mulheres grávidas em Portugal, escrito por Maria Concetta Lobosco e Francesca De Luca. Puberdades trans, controvérsias em torno dos usos de tecnologias hormonais em crianças não binárias na Argentina, por Cecília Rostoiburo. Esculpindo corpos e criando normalidades, as cirurgias estéticas íntimas na produção científica da cirurgia plástica, escrito por mim e Camila Silveira Cavalheiro. Envelhecer hoje é uma escolha, responsabilidades, obrigações e promessas de juventude eterna, de Chiara Pucetti e Isabel Pires. Das clínicas de cirurgias plásticas aos grupos online. Escolher e testemunhar em novas configurações tecnológicas, de Jéssica Brandt da Silva. Interstícios do rosto, as fissuras lábio-palatinas e as intervenções cirúrgicas de reparação, de Marcelle Schmidt. Fábulas do fim, classificações e consequências no campo da saúde, de Glaucia Maricato. E de corpos universais a corpos refratários. Branquitude e efeitos raciais das tecnologias biomédicas, escrito por Tatiane Pereira Muniz. Por fim, o lançamento do livro organizado pela ABA será realizado oficialmente no dia 17 de novembro próximo, entre as 16 e 18 horas, no canal da ABA. Convido a todas as pessoas interessadas em saber um pouco mais do livro e conhecer aquelas e aquele que escreveram e colaboraram na produção desse livro a assistir esse evento também nesse dia, onde haverá a possibilidade de conversa com as autoras. O livro está disponível no site da ABA para download gratuito. Obrigada.